E aí pessoal, mostrar aqui uma caixinha boombox que a gente montou com dois alto-falantes de 5 polegadas da marca Napoli, de 50 watts cada um rádio da Rodstar 2950 com 4x60 watts, Bluetooth, USB, SD card, FM e entrada para carregamento de celular aqui, USB de carga. Então agora eu vou botar um pouquinho do som aí. Então tá aí a caixinha boombox que a gente montou aí para curtir um sonzinho aí. Valeu!